Gravando o Shop Tour todos os dias pelas ruas de São Paulo, a gente acaba esbarrando num pessoal campeão. Dessa vez, a nossa equipe teve a oportunidade de conhecer pessoas incríveis. A gente deu uma passadinha e tomou um café com o pessoal da Pneu Top, que fica na Vital Brasil, aqui no Butantã. Conheci lá o Rogério, o Fábio, a Rosângela, pessoal campeão. Se você precisar de pneu, dá uma passadinha lá. O pessoal é nota 10.